Lo crec de actuales petadores breaking news very soon. O hin hamutu ko ha Timothy Guzmán. Se festa do Francisco Guterres luolo ha to sentido condolencia ba familia Maxtal. Luolo considera saudoso Maxtal mag eroi Timor-Leste nian ba Timor-Leste ne ukun rastikan. Queridos familiares e amigos, foi com profundo pesar que tomei conhecimento do falecimento do meu muito querido irmão e compatriota Maxtal. Exprimo o meu reconhecimento por tudo quanto este homem de causas e valores fez pelo nosso país e pelo nosso povo, antes e depois da restauração da nossa independência. A título pessoal e como presidente da República, tive o privilégio e a honra de privar com o meu saudoso Maxtal. Ficarão para sempre na minha memória as nossas conversas e os bons momentos passados juntos. Sinto que uma parte dos timorenses parte também com este nosso irmão. A saudade que sentimos será eterna. O presidente da República manifesta o seu profundo pesar à família do saudoso Maxtal, que sempre foi a sua retaguarda e segura, desde que o conhecemos em Timor-Leste.